Espero muito que sim, mais um vlog de leitura começando aqui no canal e hoje estou muito animada. Porque o vlog de leitura você já sabe de que livro que é, e é dele mesmo, gente. O aclamadíssimo Um Lugar Bem Longe Daqui, da Delia Owens. E eu tô muito animada porque esse livro foi muito panfletado por um amigo meu que, assim, gente, ele panfletou mais que tudo no nosso grupo, nos Moreiras e também no Instagram dele, que é o Veneno Literário. Inclusive, se você não segue, vai lá no Instagram seguir ele agora, porque ele é maravilhoso. E depois a nossa patroa, Mari Moreira, do Moreira Books, leu também e começou a panfletar demais, e ela surtava no grupo, nas chamadas, e eu ficava, gente, eu preciso ler esse livro, socorro. Então esse vídeo é especialmente pra vocês, tá bom? Senhor Vitor e Dona Mariana, espero que vocês estejam felizes de ter me feito ler esse livrinho aqui. Pra começar, que esse daqui, gente, é um drama junto com um suspense. Eu não leio suspense, né? Vamos começar por aí, que eu nunca li um suspense, um thriller, nem nada. Eu sei que isso aqui não é um thriller, é um suspense, porque tem ali um caso de assassinato e tudo mais. Eu já tô em 4%, gente, no capítulo 2, porque eu comecei a ler ontem à noite, que eu precisava dar um gás nessa leitura, assim, começar pra eu sentir como que ia ser, se eu ia conseguir ler rápido ou não e tudo mais. Uma introdução aqui do livro pra vocês. Eu sei que ele vai contar a história da personagem principal, que é a Kia. Então a gente começa na parte da história dela em 1952, quando ela tem 6 anos, e ela vive num brejo, sim, gente, num brejo, que não é a mesma coisa que um pântano. Descobri aqui que existe uma diferença entre brejo e pântano, mas enfim. E ela vive em um barraco junto com, eu acho que os 5 irmãos dela, não tenho certeza, com a mãe e o pai. E no primeiro capítulo a gente já tem a mãe dela saindo de casa. A gente não sabe se ela vai voltar, o que que vai acontecer, mas é isso que a gente sabe até agora. Mas antes disso, a gente tem um prólogo que se passa em 1969, que é onde a gente tem uma introdução sobre o que é bege e o que é pântano. E a gente descobre que nesse ano de 1969 teve um assassinato e esse corpo foi encontrado no brejo. Ou seja, a gente vai ter aí toda essa parte da vida da Kia, né, vivendo aí no brejo. Não sei o que vai acontecer, se mais alguém vai embora da casa dela, não sei. E a gente sabe que vai ter esse assassinato aí, que vai ser a parte do suspense, a parte que vai se desenrolar da história mais pra frente. Pegando em consideração sobre a escrita, gente, eu tô achando a escrita muito fluida e muito poética, sabe? Poética mesmo, tem umas partes até que rima. Sabe quando você fala uma palavra ali com outra que rima? Tô gostando bastante, tô muito interessada. Tô curiosa também pra saber o que vai acontecer, como vai se desenrolar. Se você gosta de vlog de leitura, não esquece de deixar seu like aqui embaixo. Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito por aqui, pra acompanhar os próximos vídeos. Se você tem alguma indicação de livro pra mim, seu livro favorito que você queira me indicar, comenta aqui embaixo, que quem sabe eu não leia ele, não trago um vlog de leitura por aqui também. E é isso, gente. Bora acompanhar. Aqui no meu lugarzinho de ler, e eu estou em 18% de Um Lugar Bem Longe Daqui, tô no capítulo 9, e eu tô gostando muito, já falei da escrita dessa autora, mas eu preciso reprisar. E uma coisa que eu não tinha comentado com vocês é que, pra quem lê, ou quem quer ler, ou quem já leu esse livro e não sabe, a autora é bióloga, por isso que a gente tem muita descrição sobre coisas de meio ambiente, essas coisas. A ambientação do lugar é muito bem feita, né, quando a Kia, que é a personagem principal, tá ali no brejo, né, no pântano ali andando, ou quando ela vai pro rio, tem algumas cenas também. Não lembro se eu comentei, mas os capítulos, eles estão divididos em dois momentos, digamos assim, diferentes da vida. Em 1952 são os capítulos narrados pela Kia, e teve uma parte que foi narrada por um outro personagem que foi introduzido ali. Eu não sei se ele vai continuar narrando também, mas eu queria muito que ele continuasse narrando. E a gente tem em 1969, que é quando teve o negócio da parte suspeita, né, que vai ter, que tá tendo, na verdade, a investigação policial da morte, né, de um mocinho lá, que é narrado, por enquanto, tá sendo narrado pelo xerife e pelo policial, é isso? Acho que é isso. Eu acho muito legal isso, porque a gente tem dois momentos diferentes, duas narrações diferentes. Então a gente tem ali a vida da Kia, por enquanto ela ainda tá com 7 anos em 1952, mas a gente sabe que lá na frente, em 1969, tem um negócio acontecendo. A gente ainda não viu a Kia lá em 1969, né? Então eu tô ansiosa pra passar mais anos com ela, porque eu sei que a gente vai acompanhar ela por alguns anos. Olha só, eu já marquei muitas coisinhas, descrição de lugares, descrição de coisas. Começou a acontecer algumas coisinhas, assim, um pouco mais legais na vida dela, porque até então a vida dela, coitada, gente, sério, com dó. E tipo, é muito triste, porque como ela não tem mais a mãe e os irmãos, né, ela só vive com o pai, e o pai não é uma pessoa muito agradável, é um pouco complicado, né, tipo, uma criança de 7 anos que literalmente tem que se virar, tem que lavar roupa, tem que cuidar da casa, tem que tentar fazer as coisas, e enfim, não deu certo também em algumas outras questões fora. E ela não tem contato com outras pessoas, tipo, ela só tem contato com o pai quando ela tem contato com o pai. Então é uma coisa muito complicada se a gente para pra pensar. Eu acho que é um livro bastante reflexivo, assim, sabe? Oi,
Eu tô em 24%, ó, capítulo 13. E, gente, eu já tô sofrendo com esse livro. Uma coisa que eu quero comentar que eu amo é que os capítulos têm, tipo, 10, 13 minutos no máximo. E eu fico, tipo, glória a Deus, gostamos de capítulos curtos. No capítulo 12, a gente já tá em 1956, quando a Kia tem 10 aninhos. Ai, gente, ela tá aprendendo a se virar sozinha. Meu Deus, gente, ela tem 10 anos, ela tem que aprender a arranjar dinheiro, essas coisas sozinho. Oh, Senhor amado. E aí, no capítulo 3, eu vi que a gente já vai estar em 1960. Gente, tá passando muito rápido. Tá, meu Deus, tá voando. Tipo, eu tô no começo ainda, né? Eu tô no capítulo 13 de 57. Então, assim, tem muita coisa pra rolar ainda. Ai, gente, eu tô muito triste. Atualização de leitura. Eu estou em 38% no capítulo 19. Eu vou começar o capítulo 19. E 18, a gente estava em 1960, quando a Kia já tinha 15 anos. Eu não lembro quantos ela tinha na última atualização que eu fiz. Sabe aquela coisa de tudo que é bom dura pouco? Então, eu tô me sentindo assim, porque eu tava muito felizinha, com um quentinho no coração. Porque o que eu tinha comentado com vocês, que eu esperava que aquela pessoa se aparecesse mais, que tivesse um negócio ali, ela tivesse mais dentro da história, aconteceu por um tempo. E aí agora essa pessoa não vai estar mais. Pelo menos por enquanto, né? Aqui última página que ela não vai estar mais. Eu tenho uma relação muito controversa, digamos assim, bipolar com essa pessoa. Porque ao mesmo tempo em que eu gostei dessa pessoa estar aparecendo mais, do negócio que tava acontecendo, eu tava com um pezinho atrás. Porque, tipo assim, não confio nessa pessoa, sabe? Não confio no que essa pessoa pode. No que pode acontecer ali, no que ela pode fazer, né? Enfim, nossa Kia, amorzinho do nosso coração. Vou colocar ela dentro de um potinho e proteger ela do mundo inteiro. E é só isso que importa. É um livro um pouco mais denso, assim, na questão de muita descrição, como eu comentei com vocês. Mas ele é denso não num contexto de livro pesado, tipo, uau, meu Deus, pelo menos não até agora. Assim, é um livro muito triste, né? Mas é denso no, na questão de muito conteúdo, sabe? Tipo, muita. Não é nem descrição, mas é muito conteúdo mesmo, assim. Muitas coisas ali pra serem desenvolvidas. E assim, o desenvolvimento da personagem. Cara, o que dizer desse desenvolvimento dessa personagem? Assim, eu acho que é um dos mais bem feitos e um dos melhores desenvolvimentos de personagem que eu já li. Isso que eu tô em 15 anos ainda, em 38%, então assim, vem muita coisa por aí ainda. E aí, nesse capítulo 19 aqui, ó, 1969, então vamos ter mais alguma coisa sobre a investigação que tá ocorrendo, né? Eu vou ler isso agora e bora. Sai tudo 9, 20, 21 já? Oxi. Ah, não é hora, né? Eu me recuso a acreditar nisso. Será? O jornal, gente, o jornal. O jornal, a notícia do jornal. Gente, que ódio. Nossa, eu sabia que esse cara ia ser da puta. Mano, que olha. Eu só consigo pensar em duas palavras: relacionamento abusivo.
Como eu comentei, por autora ser bióloga, ela dá muitos detalhes e exemplifica muita coisa, né, pra gente, explica muita coisa. E isso é muito legal. Primeiro, porque eu sou completamente apaixonada por biologia. Se você não gosta, não tem problema, não precisa ficar com medo ou falar que não vai ler. Por favor, leia, inclusive. É só uma descrição, como, por exemplo, em um livro de fantasia em que o autor vai ali descrever os seres daquele mundo, ou se é numa alta fantasia, como é o universo e tudo mais. Aqui ela vai descrever o nosso universo, no caso. Por exemplo, eu amei essa parte que ela falou aqui que ela tinha ido pro mar, né, pro oceano, e falou que algumas das correntezas eram movidas pela própria corrente do Golfo, que jorra quase 115 milhões de metros cúbicos de água por segundo, mais poderosa do que quase todos os rios da Terra somados. Uou! Achei muito legal. Já sei o que aconteceu. Já sei o que aconteceu. Pra mim tá muito claro. Será? Tô em 84% no capítulo 49 já. E assim, vamos lá. Eu tinha uma teoria de uma pessoa culpada. Só que eu espero, de verdade, que não seja essa pessoa. Porque pra mim é a pessoa que mais faz sentido, mas ao mesmo tempo, essa pessoa seria muito filha da puta se fosse ela. Porque essa pessoa, ela tá vendo, sabe? Tudo que tá acontecendo, tá acompanhando ali a Kia. Então, assim, é muito foda, sabe? Se for essa pessoa, eu vou ficar muito puta. E ao mesmo tempo, gente, tipo assim, não dá nenhum indício, sabe? De que tenha sido outra pessoa. E aí eu fico, tipo, caraca, velho, como que eu vou conseguir pensar? E eu já sou ruim demais pra essa coisa de suspeita, de, tipo, imaginar que foi uma pessoa e ligar os pontos e tudo mais. Eu sou muito ruim pra essas coisas. Por isso que eu quase nunca tenho teoria sobre as coisas, porque eu sou péssima. Tipo, eu sou muito fácil de ser enganada. Agora os capítulos já estão em 1970, que são os capítulos do tribunal, né, que tá acontecendo o julgamento. E no final de 1969, eu já cheguei aqui, que é quando aconteceu o assassinato. Então, assim, agora a gente tá praticamente no presente, entendeu? Falta, acho que um pouquinho mais de 1969 até chegar 100% em 1970, que seria o presente real da história. Mas assim, gente, pô, eu não sei o que pensar, eu não sei mais nada. Capítulo 54, 93% já. Eu já passei por todo o julgamento, que foi extremamente agoniante, meu Deus do céu. E eu vou ler a sentença agora. Então, assim, vamos lá. Pelo amor de Deus. O que rolou? O que rolou? Eu achando que era outra coisa. Gente, o que eu vou? Eu não tô entendendo. Tadinho. Ai, eu passei o livro inteiro pedindo por isso. Ai, eu tô chorando de emoção. Thank you.
Ai, meu Deus. 64 anos, gente. 64 anos já. A minha tá de 6 até 5 minutos atrás. Tá. Terminei. Eu não sei, eu não tô sabendo. Eu preciso absorver e pensar no que eu li, porque eu chorei. E porque assim, gente, eu não sei, eu tô meio. Eu não sei. Considerações finais sobre esse livrinho aqui. É uma história muito melancólica. A gente acompanha uma criança que foi abandonada, que teve que se virar sozinha, que aprendeu a viver sozinha, que tem medo das pessoas, que tem medo de confiar, que não sabe direito como lidar com as pessoas e que tem como família que a coisa mais importante na vida dela é a natureza. E é lindo ver essa conexão e esse amor que ela tem com a natureza. E é muito legal o quanto ela aprende sobre a vida com a natureza, tanto observando os animais, como eles agem, como o macho age com a fêmea com o macho, essas coisas, quanto com o passar do tempo, lendo ali os livros que ela vai aprendendo e tudo mais, e assim, cara, incrível demais. A escrita, como eu elogiei esse vídeo inteiro, impecável, é assim, o ponto chave. A cereja do bolo é essa escrita incrível, poética, linda, a forma como ela conta a história da Kia, como ela conta a conexão dela com a natureza e tudo que ela sofre, tudo que ela passa, tudo que vai acontecendo, assim, demais. O assassinato, gente, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, para. O que que foi aquilo? Toda a história, toda a suspeita, até eles chegarem no tribunal e tudo mais. Eu até gravei a minha reação pra vocês, lendo as últimas páginas. Que quando eu viro aquela bendita página e vou para a última e descubro aquilo que tá escrito na última página, que eu fiquei. Gente, como assim? Pelo amor de Deus. É assim, eu não sei nem como dizer pra vocês. E detalhe para que o poema, gente, o poema, eu não tinha entendido o poema. Eu fui entender o poema quando eu assisti a live de discussão da Pam Gonçalves, né, que eles leram esse livro em março. E eu fui assistir a live e aí que ela explicou sobre o poema. E eu não tinha me tocado do poema, gente. Se você não entendeu o negócio do poema, volta e lê o poema. Porque o poema. O poema descreve, entendeu? O poema descreve aquilo lá, aquilo que acontece. E eu fiquei assim, ó. Impactadíssima. Nossa, a perspicácia dessa autora de ligar tudo dessa forma, e mesmo que não tenha sido uma coisa diretamente, foi assim, da forma como é a personagem, sabe? Tipo, eu acho que não tenho que pôr nem o que tirar dessa questão. Eu acho que eu até tava com dúvida, tipo, nossa, eu podia ter explicado um pouco mais isso, mas assim. É a personagem, sabe? É a cara da personagem isso, a forma como isso aconteceu, a forma como rolou ali nas últimas páginas. Nossa, gente, bom demais. Sem dúvida foi 5 estrelas favoritado. Eu só ia pedir que vocês leiam, gente. Deem uma chance pra esse livro aqui. Pelo menos pra você tentar ler, pra você ver como que você vai se sentir. Porque, de verdade, assim, é uma história muito bonita. É muito envolvente e é muito real, é muito doido, é assim, nossa, eu não sei nem como explicar isso pra vocês, de verdade mesmo, mesmo que você assim não seja seu super favoritado, eu tenho certeza que você vai se envolver com essa história, você vai querer saber ali o que que tá acontecendo e vai pelo menos gostar e se afeiçoar a Kia ou Kaia, enfim, como você quiser chamar, e a toda a história, tudo que acontece, a toda a suspeita, enfim, todo o rolê, tudo que acontece, entendeu? Se você já leu, deixa aqui nos comentários o que que você achou, qual foi a sua nota, qual foi a sua opinião, o que que você achou do vlog, também conta aqui embaixo que eu vou adorar saber. Espero muito que você tenha gostado do vídeo, não esquece de deixar seu like aqui embaixo, se inscrever no canal se você não é inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo.